E agora, no canal Aqui Tem Gibi, a apresentação de Batman. História de hoje: O Som do Silêncio. Aqui Tem Gibi. Se inscreva agora, isso é muito importante para o nosso canal continuar. Aqui Tem Gibi. E então, merecemos a sua inscrição, não é verdade? Se inscreva agora! Nessa noite, ele surge com poder, o guardião de Gotham, o Batman vencer, com sua capa negra e olhos de aço. Neste canal, o próximo passo. Nas ruas sombrias da cidade sem fim, o crime se esconde, mas ele não tem fim. Com coragem e força ele enfrenta o mal, o cavaleiro das trevas, invencível e imortal. Sempre alerta, ele patrulha sem descanso. Em sua Batcaverna, ele traça seu plano. Bruce Wayne durante o dia, um homem comum, mas à noite ele é Batman, nada comum. Na sombra essa noite, ele surge com poder, o guardião de Gotham, o Batman vencer, com sua
sua capa negra e olhos de aço. Aqui tem gibi. O próximo passo. Contra vilões e loucos ele não tem o perigo. Agilidade e inteligência, ele mesmo amigo. Com justiça e honra ele defende a cidade. O herói que luta pela verdade. Na sombra essa noite ele surge com poder. O guardião de Gotham, o Batman vencer. Com sua capa negra e olhos de aço. Nesse canal, o próximo passo. Na sombra essa noite ele surge com poder. O guardião de Gotham, o Batman vencer. Com sua capa negra e olhos de aço. Nesse canal, o próximo passo. Nesse canal, o próximo passo. Aqui tem gibi. Aqui tem gibi. Se inscreva agora, isso é muito importante para o nosso canal continuar. Nas sombras da noite ele surge com poder. O guardião de Gotham, o Batman vencer. Com sua capa negra e olhos de aço. Neste canal, o próximo passo. Nas ruas sombrias da cidade sem fim, o crime se esconde, mas ele não tem fim. Com coragem e força, ele enfrenta o mal. O cavaleiro das trevas, invencível e imortal. Sempre alerta, ele patrulha sem descanso. Em sua bate-caverna, ele traça seu plano. Bruce Wayne durante o dia, um homem comum. Mas à noite ele é Batman, nada comum. Nas sombras da noite ele surge com poder. Um guardião de Gotham, o Batman vencer. Com sua capa negra e olhos de aço. Neste canal, o próximo passo. Contra vilões e loucos, ele não teme o perigo.
Agilidade e inteligência, ele mesmo um amigo. Com justiça e honra, ele defende a cidade, o herói que luta pela verdade. Nas sombras da noite ele surge com poder, o guardião de Gotham, o Batman vencer. Com sua capa negra e olhos de aço, neste canal o próximo passo. Contra vilões e loucos ele não teme o perigo. Agilidade e inteligência, ele mesmo um amigo. Com justiça e honra ele defende a cidade, o herói que luta pela verdade. Nas sombras da noite ele surge com poder, o guardião de Gotham, o Batman vencer. Com sua capa negra e olhos de aço, neste canal e no passo. Neste canal, o próximo passo. Aqui tem gibi. Você está gostando do nosso trabalho? Então se inscreva! Nas ruas sombrias da cidade sem fim, o crime se esconde, mas ele não tem fim. Com coragem e força ele enfrenta o mal, o cavaleiro das trevas, invencível e imortal. Sempre alerta ele patrulha sem descanso, em sua Batcaverna ele traça seu plano. Bruce Wayne durante o dia o homem comum, mas à noite ele é Batman, nada comum. Nas sombras da noite ele surge com poder, o guardião de Gotham, o Batman vencer. Com sua capa negra e olhos de aço, no gibifonia o próximo passo. Contra vilões e loucos ele não teme o perigo. Agilidade, inteligência, ele mesmo um amigo. Com justiça e honra ele defende a cidade, o herói que luta pela verdade. Nas sombras da noite ele surge com poder, o guardião de Gotham, o Batman vencer. Com sua capa negra e olhos de aço, no gibifonia o próximo passo. Sempre alerta, ele patrulha sem descanso sua Batcaverna. Bruce Wayne durante o dia um homem comum, mas à noite ele é Batman, nada comum. Nas sombras da noite ele surge com poder, o guardião de Gotham, o Batman vencer. Com sua capa negra e olhos de aço, no gibifonia o próximo passo. Contra vilões e loucos ele não teme o perigo.
agilidade, inteligência. Ele mesmo um amigo com justiça e honra. Ele tem a cidade, o herói que luta pela verdade. Nas sombras da noite ele surge com poder, o guardião de Gotham, o Batman a vencer. Com sua capa negra e olhos de aço, no Gibi fonia um próximo passo. Contra vilões e loucos, ele não teme o perigo. Agilidade e inteligência. Aqui tem gibi. Você está gostando do nosso trabalho? Então se inscreva. Aqui tem gibi. Aqui tem gibi. E então, merecemos a sua inscrição, não é verdade? Se inscreva agora!
Aqui Tem Gibi. Obrigado por ter estado conosco em mais esta aventura. Se não é inscrito, se inscreva em nosso canal, aperte o sininho para receber notificações e clique no próximo vídeo.